Agora, você está falando, Charles, no começo você falava que você era um garoto no meio dos leões, agora você é o rei leão. Você é o leão no meio dos leões, né? O rei Charles, que a gente brincou outro dia Sim. lá no combate.com. Mas tem um cara que está falando para caramba que ele vai ser o próximo desafiante, vença quem vencer, que é o tal do Conor McGregor. Já chegou para você alguma coisa nesse sentido? Alguém já falou alguma coisa para você ou para os seus empresários sobre isso? Que o McGregor realmente vai ser o próximo desafiante? E se for, como é que você vê um cara com o nome que ele tem, com tudo que ele conquistou, agora correndo atrás do Charles para tentar uma luta? É, pessoal, não chegou nada até através, né, dos meus empresários nem nada. Primeiro porque eles sabem que o Charles gosta de focar uma coisa de cada vez, né? Já pode ter o boom por trás, mas não chegou até mim porque eles não deixam nem chegar isso, porque eles sabem que eu gosto de focar numa coisa. Meu foco agora é o Dutch Poirier. Mas se for ele ou qualquer um do que esteja ali que mereça a oportunidade, pode vir, né? Essa luta contra o Conor eu já pedi faz muito tempo e, como eu falei, nunca foi cogitado, né? É mais um dos caras que eu não tenho medo nenhum, né? Eu acho que o jogo não casa, o jogo não bate. Eu tenho muito mais armas do que o Conor. E o único, eu acho que o conselho que eu daria pro Conor era para ele escolher muito bem a luta dele, né? Eu acho que esse seria o time. Escolher muito bem a luta, porque não é uma derrota, né? Duas são três, se não me engano, né? Que tá Isso. vindo direto, né? Então, eu acho que ele devia escolher muito bem a luta dele, através de querer vir lutar comigo, que ele sabe que completamente. Eu sou, né, o cara que seria muito ruim para ele lutar, né? Então eu acho que quando você está vindo na sequência de derrota, você tem que escolher muito bem a luta, e todo mundo sabe que ele tem essa moral todo dia para escolher a luta. Então eu acho que eu sou uma grande encrenca se ele escolher para lutar comigo. Mas se ele vir, ele pode vir. É muito dinheiro que vai rolar. Eu preciso de dinheiro, quero dinheiro na minha conta, e com certeza seria um grande show.